Olá pessoal, então, para a gente começar a fazer o nosso X-Shine, eu vou apresentar para vocês os modeladores que é da Drisol Artesanatos que a gente vai estar utilizando. Esse aqui é o kit Bichinhos Universal, tá? Multibichinhos, não lembro o nome certinho, como que fala? Ele é composto por três peças, tá? Essa bola aqui é equivalente mais ou menos à bola de 75 milímetros, só que já com um corte para facilitar a montagem, as patinhas, tá? Que você só vai estar pintando depois, e a cabecinha. Neste caso, a gente vai estar descartando a cabecinha para poder montar o nosso Yorkshire, tá? A gente vai estar utilizando do kit de ursinhos a cabecinha menor, que é a que a gente vai estar encaixando, tá? No lugar da cabecinha do outro kit, porque ela já tem o formato do focinho e da orelhinha, e vai estar facilitando o nosso trabalho, diferentemente de ter que estar esculpindo isso no isopor. Essa é a verdadeira finalidade dos modeladores, é de estar facilitando o nosso trabalho, né? Então não é necessariamente você utilizar todas as peças de um kit. Você pode estar montando, juntando, trocando peças para estar montando a peça que você deseja montar. Será a opção de vocês, tá? Se vocês tiverem ou não, vocês podem estar utilizando o kit narizinho, que seria o kit 1, a primeira parte do kit bola 2, tá? A gente vai estar usando duas vezes para o olhinho. O tamanho menor, que é equivalente a uma bolinha de 15 milímetros, tá? Você vai estar modelando duas vezes ele para os olhinhos. E também o kit de nariz de triângulos para o narizinho. O kit, aliás, o tamanho menor, tá? São kits que ajudam bastante a gente, tá? Facilita o nosso trabalho. Uma peça que você poderia estar utilizando horas para fazer, você consegue fazer em alguns minutos. E é como eu disse, não são necessariamente só para isso, só a finalidade que ele tem um nome. Vocês podem estar juntando e criando outras peças, certo? Então vamos começar o nosso processo de modelagem. Então, para o processo de modelagem, nós vamos estar utilizando somente essa peça e essa parte, descartando a cabeça deste kit de bichinhos universais. Vamos aquecer o nosso EVA, tá? Eu vou estar usando a parte branca para baixo, não tem necessidade, aqui eu estou usando retalhos, tá? Não tem necessidade de ser estampado, eu estou usando retalho, eu vou usar a parte branca. Aqueci, deixei maleável, coloco na base, tá? Pressiono, aguardo esfriar e vamos selar, certo? Passar a parte de trás. Vamos fazer duas vezes nessa parte da bola e uma vez na parte dos pezinhos, certo? Depois que está frio, vamos tirar a forma e vamos selar com a cola quente. Certo? Só sobrepor, pressionar, tá? E aguardar secar. Nós vamos estar fazendo o mesmo procedimento, tá? Na cor branca, na parte do pezinho, tá? Uma vez, e uma vez no ursinho menor do kit ursinho, certo? Também uma vez no preto. Para quem tiver, tá? Quem não tiver, pode estar cortando o círculo, aquecendo e boleando no tamanho menor do kit, desse kit, tá? Para o nariz no preto, aliás, duas vezes no preto, desculpa, que é para os olhos,
E que também quem tem o kit nariz, um tamanho menor, uma vez no preto, sem selar nem o olhinho, nem o nariz, tá? Quem não tiver, pode estar cortando um triângulo, aquecendo e dando uma leve boleada para ele dar uma estufada, ok? Eu vou estar fazendo isso e já já eu volto para mostrar para vocês. Agora que tá tudo colado, moldado, colado e selado, exceto uma vez o nariz e os dois olhinhos não estão selados, tá? A gente vai estar recortando com a tesoura por volta, pelo contorno, dos que estão selados e até mesmo o que não está selado, tá? Lembrando que para quem não tem o kit de nariz e o kit de kit bola, o tamanho 1, esse é o kit bola 2, tá? Esse daqui, ele é separado, vendido separadamente, esse kitzinho somente, tá na loja da Drissol Artesanatos. Você pode estar recortando um triângulo, aquecendo no seu ferro e dando uma boleada, uma leve boleada para ele dar uma estufada. Tem algumas aulas de algumas professoras, acho que da Andréia, da própria Drissol, que ela ensina a fazer esse procedimento, tá? Então, o que a gente vai fazer? A gente vai vir com uma tesoura e recortar pela marcação de todas as peças, ok? Tudo cortado, eu esqueci de mencionar o seguinte: para o narizinho, o triângulo, a gente vai cortar um pouquinho acima da marcação, tá? Para deixar ele um pouco menor, mais estufado, ó, certo? Ó. Aí. Para ele poder ficar no tamanho bom do rostinho, tá? O olhinho um pouquinho para cima vai ficar assim. E aí a gente vai estar colando, tá? Porque é uma base pra gente saber na onde a gente vai estar colando os pelinhos depois, tá? Nariz um pouquinho pra baixo, tá? No focinho. Aqui embaixo seria legal a gente colocar uma boquinha também, tá? A gente respeitar a linguinha, né? Mas aí a gente vai estar colando, vai estar vendo, decidindo depois que já tiver pronto.
Para o processo de montagem, então, a gente vai estar fazendo o quê? A gente vai estar cobrindo um CD, tá? Com verde ou branco, o que vocês acharem melhor. E embaixo também, tá? Eu costumo usar embaixo papel cartão, que eu acho que fica mais bonitinho. Então, o que a gente vai fazer? Bom, feito isso, tá? Aqui vocês podem estar tirando o excesso, mas eu não vou tirar, não. A gente vai começar a montagem do nosso Yorkshire. Pezinho, corpinho, cabeça, ok? A gente vai estar unindo os corpinhos. Lateral com lateral, certo? Menos lateral com lateral, hein? Vamos tá fixando o pezinho no centro do nosso base, tá? Aí, essa parte que está reta, a gente vai estar colando no pezinho, nessa direção, tá? Pra cá. Pra lá, tanto faz. E aí, a gente vai estar colocando a nossa cabeça, tá? Aqui vocês podem pôr de lado, de frente. Eu vou colocar de frente, tá? Por quê? Porque eu quero que ele esteja sentadinho. Aqui, eu não vou colocar ele aqui embaixo, tá? Eu vou colocar ele aqui no centro. Um pouquinho acima, não tem problema de emendas, porque nós vamos tampar tudo, tá? Não pode ficar muito alta a diferença. Então, vamos colar a cabecinha. Quem quiser pode estar fixando também com o palito. Pode estar fazendo a parte de trás da cabeça também, tá? Pra não deixar reto. Aí vai do gosto de cada pessoa, tá? Não precisa se preocupar, porque vai tampar todas essas emendas, tá? Agora na segunda parte. E é isso. Então, vamos começar a preparar agora a parte da pelagem do nosso Yorkshire, certo? Então, pessoal, para a segunda parte é o seguinte, a gente vai pegar uma folha de EVA branca e vamos cortar várias tiras, de mais ou menos 5 milímetros,
né? Eu não tô medindo, então tem alguns que tá saindo um pouquinho mais grosso. Mas tô fazendo como? Eu pego uma régua, tá? Com estilete e vou cortando. Mais ou menos do mesmo tamanho. Eu faço isso na folha de EVA inteirinha, tá? Dependendo de como você fizer a colagem, às vezes você vai precisar estar utilizando mais alguma folha de EVA ou algum pedaço. Como que eu faço? Eu corto uma e depois eu vou colando. Se eu precisar, eu corto outro para não haver desperdício, tá? A gente faz isso na folha inteira, tá? Ah, e depois disso, opa, depois que tiver tudo cortadinho, a gente vai juntar algumas, tá? É, na mesma altura, certo? Juntando, tá? Eu acho que essa é a parte mais trabalhosa, você tá cortando isso. E vai pegar uma medida mais ou menos de uns 5 centímetros e vai tá cortando todos eles, tá? Ó, deixando eles menorzinho. E vai fazer isso nele inteiro, tá? Eu vou fazer isso com os meus, vou terminar de cortar e já já eu volto a gravar com eles pronto, ensinando como fazer no corpinho do nosso Yorkshire, certo? Então aqui, pessoal, é o seguinte, depois que a gente cortar todas as nossas tirinhas, tá? A gente vai cortar elas na diagonal. Vai dar um cortezinho assim, na diagonal, certo? Em todas elas. Eu gosto de pegar um montinho e dar uma cortada na diagonal, que aí já sai várias. Vocês desculpem hoje eu tá falando baixo. É que eu ando meia com a garganta ruim, certo? Então, eu tô resolvendo não forçar muito. Então, ó, pode ver todos na diagonal. Aí, o que a gente vai fazer? Com o auxílio da nossa prancha, chapinha, a gente vai pegar, dar uma aquecida, tá, ó, na onde a gente cortou. E vamos dar uma enroladinha, tá? Pra ele ficar assim, levantadinho, tá? A gente vai fazer isso em todos também. Lembrando que é a mesma coisa, você pode fazer, ó, pra adiantar, em vários ao mesmo tempo, tá? Ó, a gente dá uma ajudada pra ele virar. Porque o pelinho do cachorro também não é todos iguaizinhos, certo? A gente vai fazer em vários, tá? Em vários. E vamos começar a colar nosso Yorkshire. A gente, com o auxílio da cola instantânea, tá? A gente vai dá um pingo e vai colar seguindo a marcação, tá? Aqui no caso, um pouquinho para baixo, tá, ó, da onde tem essa dobradura do próprio modelador. Por quê? Porque eu quero que dê um volume diferente. Então, passo a cola e vou colando um do lado do outro, tá?
com as voltinhas dos cabelinhos voltado pra cima. Se vocês acharem que tá ficando muito grande, é só dar um picotezinho, tá? Assim. A gente vai fazer isso na volta inteira até chegar aqui. Quando eu chegar aqui, eu vou mostrar pra vocês como ficou e vou mostrar como que a gente já vai colar a parte do corpinho, ok? Bom, pessoal, agora como prometido, eu colei 3 camadinhas, tá? Na base do pezinho. Eu tô mostrando pra vocês, tá? Como que ficou. E eu vou fazer a mesma coisa agora pelo corpinho, tá? Chegando até aqui em cima. Quando a gente chegar aqui em cima, eu vou deixar mais ou menos um dedo pro lado de cá e um dedo pro lado de cá, pra gente poder fazer a emenda e o rabinho do nosso Yorkshire, tá? É a mesma coisa. Eu venho com a cola instantânea, aplico um pouquinho acima do meu último e ó, e colo. Um do lado do outro. Ó. Agora com barulho forte de chuva, certo? Tupã, bem-vinda Tupã. Quem não conhece Tupã é assim mesmo. É um solzão e de repente vira esse tempo de chuva. Ó, um do lado do outro. A gente faz isso na volta inteira. Depois que a gente fizer a volta inteira, tá? Eu vou fazer até aqui por causa do barulho mesmo da chuva. Depois que a gente fizer a volta inteira, a gente vai tirar o excesso que ficou pra trás, tá? E vamos começar a outra volta da mesma maneira. Aplico a cola e colo um pouco acima, tá? Aí eu vou colando um do lado do outro. Faço de novo a volta inteira e mais uma vez eu venho e tiro o excesso. Aí eu venho com a cola, aplico um pouco de cola e vou fazendo. E assim eu vou fazendo até chegar lá em cima. Lembrando que a gente tem que deixar o rostinho por último, tá? Então a gente faz até lá em cima, mas a gente não mexe no rostinho, tá? Tira o excesso. Vai ficando assim. Eu vou fazer todinho. Na hora que eu chegar aqui em cima e tiver chovendo menos, eu retorno com a gravação pra mostrar pra vocês como que a gente vai estar finalizando o corpo e parte de rabo e o rostinho do nosso cachorrinho, ok? Então aqui, pessoal, como eu havia prometido, eu fiz todinho o corpinho, tá? Dele. E deixei o espacinho de cima só pra gente tá terminando. Certo? Uma voltinha em cima. Na verdade, eu devia ter até feito um pouquinho mais. Mas eu vou fazer aqui agora pra vocês verem. Eu passo a cola. E aí eu venho colando. Tá, ó, as pecinhas, aliás, os pelinhos, esse daqui seria os pelinhos, né, ó. Seguindo a ordem e a direção, procurando deixar o mínimo de espacinho, tá? Depois que a gente cola, a gente tira o excesso, tá?
E se vocês achar que tá virando muito, vocês podem dar uma cortadinha também na diagonal, tá, ó, dos pelinhos. Ficando assim. Quando a gente chegar aqui em cima, a gente vai fazer o seguinte, a gente vai colar ele virado pra baixo, o pelo, tá? A voltinha do pelo, a gente passa ele voltado, virado pra baixo. Colei, tá? Espero que dê pra ver, ó, viradinho pra baixo. E aqui eu já posso tirar o excesso antes também, pra ficar mais fácil de ajustar o tamanho. Tá, ó. Depois que eu colei todos virado pra baixo, na mesma direção, eu vou pingar a cola de novo e vou voltar eles, colando eles de novo, pra que as voltinhas fiquem do mesmo sentido, tá, ó. As voltinhas fiquem no mesmo sentido e não apareça emenda. Ó. Aí a gente faz de novo, só que agora pro lado de cá. Certo? Aí vai estar finalizado assim. Nosso cachorrinho vai estar sentadinho. É importante que o rabo dele não esteja aqui em cima, certo? Ele tem que estar um pouquinho para baixo. Como que eu faço o rabo? Eu vou pegar alguns desses que a gente fez, vou juntar fazendo um tufinho, ó. Certo, ó. Quanto mais cheinho, mais bonitinho fica. Ó, ele ficou um tufinho. Passo um pouco de cola em uma tirinha. E prendo todos eles, certo? Certo, ó. Então, o rabinho. Aí eu vou tirar o excesso. Vou passar a cola. Colocar, ó, no centro. Mais um pouquinho pra baixo. Tá, ó. Assim. Visivelmente, ele não vai dar muita diferença. Por ser muito pelinho, mas na hora que você olhar no geral, você vai perceber que tem algo diferente. Agora a gente vai pra cabecinha. A cabecinha é o seguinte, a gente vai começar colando também de forma de baixo pra cima, um por um. Certo? E também já é legal você tá tirando o excesso do tamanho antes, tá? Fica mais fácil. Nós vamos preencher o rostinho inteiro. Preencher até aqui. Quando eu chegar no focinho, eu volto
Pra passar, como que a gente vai fazer? A franjinha, o bigodinho e as orelhinhas, ok? Então, vamos lá, pessoal. Como eu falei, olha só, eu fiz o contorno do olhinho e do narizinho, tá? Agora, a gente tira os excessos com uma tesoura menor, pra não perder o formato, tá? Do nosso nariz, do nosso olhinho. Certo? Feito aqui, agora a gente vai trabalhar essa parte de cima, ok? Então, vamos lá. Essa parte do nariz, nós vamos trabalhar mais uma vez com o lado ao contrário, tá? É, em vez de ser colado pra cima, a gente vai colar pra baixo e depois virar o lado, tá? Então, a gente vai pegar o meio, dar um pinguinho de cola, tá? E colar ele virado pra baixo, tomando cuidado pra não tirar a forma, tá? Do narizinho. Vamos colocar uns dois, tá? Nesse sentido. Dois ou três, aí vai depender de vocês, tá? Aí a gente vira ele. Ó. No sentido contrário pra fazer o narizinho, tá? Antes disso, é bom a gente colocar, antes de virar, um virado pra cima entre os olhinhos e o narizinho, tá, ó, aqui. Isso. Agora, eu vou pular mais um. Eu vou colar mais um aqui, nesse sentido, opa, errei, pra mim poder virar e ficar bem peludinho o narizinho. Eu vou virar de um em um, esticando bem, ó. Pra colar. Bigodinho. Na parte de cima é a mesma coisa. Essa parte do de olho, nariz, tem que ter uma paciência, tem que ir fazendo um por um, delicadamente. Certo, ó, porque senão estraga todo o trabalho. Tá, ó. Tem que ir delicado. Tem que ter paciência. Vocês vão vendo como que vocês querem que fique. Vai pingando cola, vai colocando. Se quer mais cheinho, se quer mais azulzinho. Né, ó. E é só ir preenchendo conforme vocês vão achando necessidade. É um trabalho delicado.
agora a parte do da franjinha, tá? Eu acho legal primeiro fazer a parte da orelhinha. A gente vai colar alguns pra cima, tá? Assim. Por quê? Porque depois com a franja vocês podem tampar as emendas. Certo? Essa cola. Bem. Você faz isso nas duas orelhinhas, tá? Procura deixar nenhum espaço vazio. Certo? Tira o excesso que vocês acham necessário. Então, procura não deixar fazer dos dois lados. Bom, ok. Fiz as duas orelhinhas e ficou só a franjinha. A franjinha a gente vai colar ela é virado ao contrário, tá? Igual a gente fez com esse fiozinho, né? Da tava próximo ao olho. A gente cola ele virado ao contrário. E a gente vai colar vários, um sobre o outro, tá? Não tem problema. Um em cima do outro, vai colar vários para fazer uma franjinha bem bonitinha, bem levantadinha. Tira o excesso do olho, tem problema. Notem que eu tô passando pro lado de trás e colando. Não tem problema, porque ao finalizar a gente vai colar ali também, no sentido das orelhinhas, tá? Pra dar a gente vai pôr uns do lado de trás somente para dar volume mesmo. Tá, ó. Pra tampar também a parte lisa. Certo? Coloca na onde tá aparecendo o lado liso. Nas orelhinhas. Dos dois lados, certo? Aí a gente faz o seguinte: a gente iguala mais ou menos o mesmo tamanho, cortado na diagonal, tá? Pra o pelinho da cabecinha. Aí chegou a hora da gente enfeitar o nosso bichinho, né? Eu vou utilizar lacinhos de cetim, vou colocar nas orelhinhas, como se fosse chuquinha, certo? Opa! E uma de gravatinha no pescoço da nossa bonequinha, da nossa cachorrinha.
certo? Ó. Quase nem dá pra ver. Então, o que eu faço? Tá caindo tudo hoje aqui. Opa, lelém. Ó. Dá uma tirada no excesso deles aqui, ó. Na barbinha. É tudo questão de ajeitar na hora, tá? E vou fazer mais o que aqui? Pra dar um toque especial. Vou aquecer uns apliques cortados em modelador. Aliás, furador, né? Dou uma aquecida. Dou uma boleada. Nele. E vou colar. Nos meus lacinhos. Pra finalizar, vou colar um botãozinho. Certo? Vou fazer isso nos outros dois. E já volto com a pintura pra vocês. Então, ok, pessoal. Aqui está a nossa York Shine. Pra pintura, eu vou utilizar um pincel da Condor. Esse é o 462, é uma brochinha, tá? Eu umedeço ele na água. Só pra dar uma amolecida. E vou utilizar cinza lunar, tá? Dou uma batidinha, tiro totalmente o excesso e, ó, somente umas batidas de leve. Pelas pontas da nossa cachorrinha, tá? Bem de leve, é só pra dar uma quebrada no branco mesmo. Só pra tirar um pouco aquele muito brancão. Quem fizer com duas cores o Yorkshire, não tem necessidade de fazer isso, porque aí já quebra aquele tom só de um tom só, sabe? É só pra dar uma quebradinha. Não sei se tá dando pra ver. Mas no ao vivo aqui a gente vê que deu uma mudada. Certo? Só dá uma sujadinha mesmo. Não sei se dá pra ver porque é muito branco, né? E aí a gente com um pincel, a ponta de um pincel mais fino, ou pinta bolinha, a gente molha no branco e faz umas luzes no olhinho e no narizinho. Eu ainda vou com o filete dar uma puxadinha. De luz no narizinho. Né? Só pra garantir que fique bem bonito. E é isso, essa é a nossa Yorkshire. Bem delicadinha, bem bonitinha, espero que vocês gostem. Até a próxima e boas festas para todas vocês. Beijo, beijo.